nome é Ricardo Sander, sou violinista da Orquestra Sinfônica de Indaiatuba. Sobre o surgimento do violino, se você fizer uma pesquisa rápida hoje no Google, YouTube, você vai ver muitas pessoas falando que o violino veio evoluindo da viola da braccio, que era um instrumento da época antes do violino. Porém, hoje já existem novas descobertas e estudos por uma pesquisadora da Juilliard School que comprova que antes disso já existiam pessoas que tocavam violino. Ele ainda não chamava violino, né? Porém já tinha, era um instrumento com uma caixa em forma de oito, com quatro cordas afinadas em quinta, né? E esses instrumentos eram tocados pelos judeus e árabes que foram expulsos da Península Ibérica. Por conta dos grupos que foram aumentando de tamanho, as orquestras juntando os instrumentos de cordas junto com os instrumentos de sopro, né? E também as composições foram mudando, precisou-se fazer algum aprimoramento no violino. Então eles tiveram que aumentar o braço do violino, né? Aumentaram o braço, aumentaram o espelho, né? O tamanho aqui do espelho, dessa parte preta. Depois, com o tempo, foi trocando as cordas, que antigamente era de tripa de carneiro, então hoje já é de material sintético, né? Aprimorou-se também o cavalete e os Fs também foram aprimorando. Bom, comecei a estudar o violino porque meu pai tocava violino na igreja, né? E ele tinha um violino em casa. E eu ficava vendo aquele violino e falava, vou tocar um violino quando eu crescer, né? E aí comecei a estudar na igreja para tocar na igreja. Nem sabia na época, né? Com 14, 15 anos de idade, que dava para ser profissional com um violino. E então comecei a estudar na igreja e logo depois, uns 3 anos mais ou menos, eu comecei a estudar com professores profissionais mesmo, no Conservatório de Tatuí. E aí continuei estudando e fiz faculdade de música e me tornei violinista profissional. O som do violino, ele tem tanto sons graves quanto sons agudos, né? E bem agudos, quanto mais alto para cá, mais agudo vai ficando o som do violino. É um instrumento que ele se assemelha muito à voz humana, à altura da voz humana, tá? Então, na orquestra, está sempre, na maioria das vezes, tocando a melodia das músicas, tá bom? Então, violino 1, né, sempre na melodia, e geralmente o violino 2 fazendo um acompanhamento ou dobrando a melodia junto com o violino 1. O violino, ele é um instrumento que ele é da família das cordas friccionadas. Por quê? Porque tem o arco, né? E isso aqui é crina de cavalo, né? Que é colocada no arco. E essa crina a gente passa uma resina, que a gente chama de breu. E aí então, a hora que a gente passa a crina, né? Fricciona a crina na corda, essa corda vibra, passa a vibração para o cavalete. E o cavalete, essa vibração entra dentro do instrumento e sai pelos Fs aqui, né, em forma de som. Para você ser um bom profissional, né, ser um bom violinista, eu acredito que seja a mesma coisa para ser bom em qualquer coisa. Você precisa de disciplina, né, e consistência. Então, se você tiver disciplina, foco, né, e pegar o seu instrumento, arrumar um bom professor, treinar diariamente com consistência, você vai chegar lá e vai ser um bom profissional. Uma coisa que é engraçada, né, que acontece sempre assim, e eu acho engraçado mesmo, não fico com raiva, são as pessoas que me perguntam quase sempre, né,
quase semanalmente eu escuto essa pergunta, as pessoas que me falam: Ricardo, mas você só toca violino ou você trabalha? Né? E aí, a hora que a pessoa fala, daí ela para e pensa: não quis dizer que você não trabalha, né? Mas é, você também. Aí a pessoa fica toda sem jeito, não sabe o que dizer, né? Pensando que tocar violino não é um trabalho, né? E é uma profissão como qualquer outra. Então, o violinista, ele dá aulas de violino, ele toca em orquestras, toca em shows, né? Então, tem várias atuações que o músico profissional, o violinista, pode estar fazendo.